Instinto Bes News, Apocalipse, capítulo 100. Segunda-feira, 9 de abril. Na redação do telejornal, Arthur, Bárbara e Celeste falam sobre o casamento de Ricardo e Isabela. César e Guto se tratam com carinho, Oziel e Gideon discute as tradições da cerimônia, Celeste exige que Chico e Dudu façam as pazes, Adriano agradece a ajuda que Stella deu à Glória. Suzana recebe Tiatira, Alan conduz Isabela até Ricardo, Benjamin faz planos com Zoe, Stefano celebra o casamento de Ricardo e Isabela, em Nova York. Dylan e Noah são surpreendidos com um ataque de míssil na cidade, Ricardo se enche de ódio ao saber do ataque, curta o vídeo, inscreva-se no canal, até a próxima!